de opinião que deveríamos ter mais um hospital. A população é muito grande e sou um, eu penso, acho que não corresponde, não dá resposta com firmeza, com qualidade à população inteira. No entanto, também não ponho de parte um pouco a gestão boa ou má, quem sou eu para avaliar, mas acho que seria também uma coisa a ver, a se debruçar sobre a gestão. A gestão também é muito importante numa empresa, numa firma, nas nossas casas, num hospital também. Portanto, a meu ver, eu sou de opinião que deveria haver mais um hospital, mas também acho que deveria haver um olhar atento à gestão. Tudo uma... Um pouco de chá que anda aí mal feito.